Ó, pessoal, eu vou fazer hoje banana com a casca e tudo na airfry. Coloquei doce de leite e vou colocar uma pitadinha de canela em cima dela. E já já eu mostro o resultado pra vocês de como ficou, tá? A nossa banana com canela e doce de leite, ó. Já vou colocar a canela em cima e vou deixar assando ela e depois a gente vem falar o resultado aqui pra vocês, viu? E a nossa bananinha ficou assim, gente, olha. Agora bora provar ela, ó. Caiu tudo o doce de leite aqui, ó. Mas vamos provar, né? Mas ficou bastante em cima, gente. Agora a gente vai comer. E falar como ficou. É só 10 minutinhos, tá? Em 160 graus. Ó, pessoal, agora a gente vai provar aqui com vocês a nossa bananinha. Olha. Vamos lá? Tá fervendo. Tá quente, gente, né? Porque saiu da airfryer agora. Mas, gente, é assim mesmo que come, tá? Olha. Com um cafezinho, olha. É sensacional, gente. Façam aí e depois me conta o que vocês achou. E a gente vai continuar aqui comendo a nossa banana com doce de leite e canela feita na airfryer, hein?